Industrial complex. Come ela, não é isso que os wicker beast come, não é isso que essas lagartixas comem? Corre. Agora. Eu vou usar os elementos de harmonia. We'll be right back.
com as aranhas, tadinho, olha não. Vai que eu tenho que ir rápido aqui antes que o bicho apareça, mano. Que isso? Não, Jin. Jin, tenta fazer alguma coisa. Você mata. O lagarto tá preso aqui em mim. Tô me agitando. Agora morri. Esses coelhinhos. Mas é feio. Ai. Parece um monte de recém-nascido. Tem um negócio dentro do nosso shelter, não olha, gente, vai dar uma aranha aqui. Meu Deus, não. Eu não tava esperando. Que nossa, bosta que ódio, tu é essa, quando velho. Quando eu caí da porra daí, da negócio, eu tava olhando a tela. Então eu... Não. Ó. Você não dormiu hoje. Vai dormir hoje. Oh my god. Oh my god. Você foi um não tão. Não. Deus do céu, aranha, gente. Não. Deus, Senhor da Glória. Ah, eu caí lá de cima, velho. Vou me matar. Nossa, quando cai ali não dá pra voltar, velho. Fica preso ali.